Bom dia, meus amados. Vamos lá, né? Primeiro sábado de novembro, dia 4 do ano de 2023. É, e o mês que vem acaba o ano, né? Como as coisas estão realmente aceleradas. Mas é assim, já foi dito que a noção de tempo ela vai se terminar aos poucos, vai chegar o tempo que nós não vamos mais ter o tempo linear. Teremos o tempo presente. O passado e o futuro estarão sempre no mesmo momento presente. Porque nós vamos lembrar do passado e saber do futuro. Então, não é preciso dividir o tempo como nós aprendemos aqui no mundo da terceira dimensão. Hoje eu vou trazer um tema que está sendo trazido também em forma de informações com bastante frequência agora nas últimas semanas sobre o momento presente da humanidade. Embora a maioria está entorpecida pelo ópio da mídia corporativa que teima em manter as pessoas presas à ilusão. Nos bastidores, a luz trabalhou todos esses últimos tempos e conseguiu colocar esse planeta no seu eixo, né? Então, hoje eu trago um assunto e vou colocar o título como Fecham-se as cortinas. Se alguém já assistiu um teatro em algum momento da sua vida, toda vez que um ato é encerrado, as cortinas se fecham. O palco fica escondido para que um novo cenário seja montado. E nós estamos agora num momento em que as cortinas se fecham, porque aquele ato que foi apresentado terminou. A plateia tem que estar atenta, porque muitos podem achar que nada mais há para ser feito, para ser apresentado e vão se retirando do teatro. E, no entanto, vem uma nova peça totalmente diferente, com um cenário diferente. Muitos dos atores que virão serão os que estavam antes, mas muitos não se apresentarão mais, porque será um outro ato. O planeta Terra, como um grande teatro da vida, se apresentou até aqui, desde sempre, como um mundo de provas e expiações, onde todos nós fomos atores e encenamos as personalidades de acordo com o ato ou com a peça dentro do mesmo script, né? Dentro da mesma norma que estava programada. Mas esse tempo finalizou e agora é preciso fechar as cortinas para colocar novas figuras, novo cenário. Muitos personagens não estarão mais nesta peça que começa em breve. Somente aqueles que estão inscritos neste novo ato farão parte da encenação. Quando se fala em separação do joio do trigo, é a substituição de peças, né? Aqueles que não fazem parte do que vem não ficarão ali porque não têm o que fazer. Então, agora nós vamos ver as cortinas se fechar, elas já estão se fechando de fato.
Nós vamos ver a verdade, porque enquanto a gente está prestando atenção no teatro, na representação, na encenação, nós entramos na ilusão que parece ser real, porque nós vivemos a emoção daquilo que está sendo mostrado e vivido e apresentado, não somente pelos atores, mas também pelos espectadores. E como está escrito lá em João, né, no Evangelho, nós temos agora a verdade final, quando nós caímos na real, como se diz, né? Aí nós saímos daquele transe, daquela expectativa, daquela vivência, como se nós fôssemos realmente viver a situação, e vemos que realmente foi uma bela apresentação, mas que nada daquilo é verdade, tudo é uma encenação. E a verdade, conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. É a verdade que é essa a situação. Quando nós saímos do transe, nós conhecemos a verdade e a verdade nos liberta daquele transe. Aí nós temos a consciência de que nada é real e que temos que voltar à consciência plena novamente, à razão, né? Então esse mundo velho já está finalizado. Obviamente que acabou a peça, fecha-se as cortinas e as pessoas ainda estão por ali, a maioria ainda sentadas, outras se levantando, outras saindo. E assim nós estamos no presente momento, nesse planeta. Alguns entrando ainda, porque sabe que terá uma nova situação, um novo ato. E também tem aqueles que estão saindo e tem aqueles que permanecem sentados, né? Nós estamos agora num momento muito importante da humanidade, mas é preciso que nós abrimos os olhos e olhar para o palco e ver realmente que as cortinas se fecharam. Vamos sair desse transe. Vamos raciocinar, sair daquela situação que a grande mídia, que é o estafeta dos globalistas, né? Daqueles que sempre dominaram a humanidade, ainda teima em fazer de conta que tudo aquilo que estão dizendo é real e que nós estamos enganados, e não é verdade. A tua consciência já se abriu, ela não tem mais condições de aceitar aquilo que querem impor de fora para dentro. Porque a consciência, ela se abre primeiro de dentro para fora. É como um funil inverso. Não tem como, né? Mas quando alguém se permite, então tudo facilita. Se você se permite ser enganado, se você se permite dar o teu poder ao outro que quer te comandar, se você se permite a continuar acreditando que aquilo lá não acabou, bom, nós não podemos fazer nada e ninguém pode fazer nada, porque existe uma lei natural chamada livre-arbítrio, a livre escolha. E essa lei é respeitada porque o universo tem por norma a justiça divina, porque tudo é de acordo com a criação, tudo é de acordo com o plano original do Criador. E agora nós estamos realmente vendo a finalização daquilo que parecia que nunca iria terminar. A nossa consciência está começando a
compreender coisas que há pouco não compreendia, porque ela está ascensionando. Quando nós falamos em ascensão, ascensão, quem vai ascensionar não é o corpo físico, quem vai ascensionar não é a nossa mente, quem vai ascensionar é a nossa alma, e a nossa alma é a nossa consciência. Uma vez que ela está ascensionando, ela está sendo integrada, porque ascensão, já falei outras vezes, ascensão é subir. Subir, o que que significa? Ele está subindo e se integrando às suas versões mais elevadas, mais alargadas. E na medida que ela vai se integrando, e prestem atenção nisso, porque muitos acreditam que vai acontecer um milagre, onde se dorme à noite na velha dimensão e se acorda de manhã na nova dimensão, e não é verdade. Nós vamos ascensionar gradativamente, como nós estamos fazendo, que é lógico, a gente vai absorvendo tudo, senão não teria como absorver. Seria um caos terrível. A consciência se alarga. Eu já coloquei em áudios, em textos. Se você analisar como você entendia as coisas há 1 ano, 2, 3, 5 anos, 10 anos, não vamos além dos 10 anos. Vamos ficar só nesses últimos anos. Quanta coisa você entende hoje que há pouco tempo você não entendia. E parece tão fácil. Por que é fácil? Porque a consciência se alargou, ela subiu, se integrou, ela está se integrando gradativamente na versão acima. E sobe uma, e sobe duas, e sobe três, e vamos subir até que a nossa consciência atinja um índice, um coeficiente comparado, então, sim, à quinta dimensão, porque a quarta nós já conhecemos quando desencarnamos. As outras vezes, a nossa consciência sempre esteve na quarta dimensão, que é acima da terceira, que é a matéria, corpo físico, onde nós trabalhamos realmente as experiências como encarnados. Então nós vamos sair, vamos passar da quarta, vamos para a quinta, porque é um passo adiante. Na quinta, a consciência não precisa mais desencarnar como na terceira para poder se avaliar. Ela estará apta a se avaliar o tempo todo. Ela tem essa consciência mais alargada de quem ela é e o que que ela precisa fazer. E não precisa ninguém falar, dizer, porque ela sabe. Ela tem esse conhecimento, porque esse conhecimento já está nessa consciência, uma vez que essa consciência vem da fonte. E lá na fonte tudo é, onde tudo existe. Nós viemos num ponto muito distante da fonte experienciar, cocriar na sombra, sem praticamente luz, como se diz, na ausência de luz, pois o mundo de terceira dimensão, de provas e expiações, a sensação que a alma tem é que ela está realmente desconectada da fonte. Ela nem sabe que pertence à fonte. Ela nem imagina, né? Porque é realmente um esquecimento total, é um breu. Os véus espessos impedem essa lembrança. Agora nós vamos retornar. A integração da consciência está realmente acontecendo e está acelerada. Muita coisa vamos compreender muito em breve, dentro de pouco tempo. Alguns meses, alguns anos, nós vamos ver quanta coisa nós absorvemos. Aí as pessoas dizem, está acontecendo. Não, já aconteceu. Já aconteceu, as cortinas já foram fechadas. Nós vamos apenas começar a entender a diferença entre o antes e o depois e absorver essa diferença e compreender. Porque nós vamos viver uma nova realidade. Nós vamos viver um novo cenário, um novo ato neste palco da vida. Saímos desse mundo de provas e expiações e entramos no mundo de regeneração. Parece pouco. Mas é comparado ao céu, quando você vive no inferno e você vai para o céu. É uma diferença extraordinária. Só pelo fato de não haver mais nenhuma dificuldade, nenhuma dor, nenhum sofrimento, nenhuma maldade, nada. Isso é realmente
comparado hoje ao que nós entendemos de paraíso, porque nós não temos como entender o paraíso vivendo na terceira dimensão. A gente imagina que é um lugar bonito e tal, mas não temos a mínima ideia, porque não sabemos, não temos essa visão ainda, pela limitação da nossa consciência. Então, para que seja feita agora a preparação para o novo ato desse palco da vida, nós falamos aqui que a limpeza era necessária. Sim, tem que remover tudo, né? Então, nós vimos ali desde 2017, 2018, quando anunciamos nos textos, depois mais adiante nos áudios, que a limpeza da Terra estava sendo feita. A limpeza, o que é? A remoção da energia negativa. A remoção das consciências malignas, aquelas que invadiram a Terra há muito tempo e estavam aqui refugiadas e achavam que aqui era o seu reduto intransponível e que ninguém retiraria elas daqui. E elas acreditavam nisso. Mas começou a limpeza há uns 5, 6, 8 anos, não lembro certo o ano, mas foi aí por 2016, 2017. Começou a limpeza no topo da pirâmide do maligno. Começaram a ser removidos aquelas entidades não físicas, aquelas que eram os comandantes do mal, que a gente chama de senhores da escuridão, a ciência do mal. São entidades que vieram de fora da Terra, não tinham a permissão para reencarnar aqui, então eles eram não físicos, eram consciências, né? Para comandar aqui na Terra, eles construíram uma hierarquia, criaram as maneiras, né, de fazer híbridos humanos com essas consciências. E para isso eles usaram os reptilianos, que são abaixo da ciência do mal, abaixo do topo da pirâmide, são intermediários. Porque a biologia, de certo, era mais favorável. Então, fizeram, através das tecnologias alienígenas negativas, fizeram as experiências, os experimentos e criaram seres humanos híbridos que colocaram aqui estrategicamente em posições de comando, porque já foi dito também em textos anteriores que a consciência do híbrido é uma consciência diferente porque ela tem a ganância dentro dela, o desejo insaciável de poder, tem o sangue frio, não tem emoções, ela só visa sempre, sempre o topo, porque ela quer subir lá onde tem os degraus mais altos da escada do poder, porque tem aquele biotipo, né, de consciência. Está num corpo humano, mas tem. Por isso que nós vemos as pessoas disputar qualquer coisa aqui nesse planeta, tudo é competição, porque a competição é dos reptilianos. É o desejo de ganhar, de poder, de subtrair, de tirar, de dominar. Então tinha a pirâmide, tinha o topo, já foi removida primeiramente, depois foi se removendo os intermediários e foi removendo toda a parte não material, não física. Aí alguns anos, não lembro o ano, mas ali por 2020, eu acho 21, as informações que chegavam diziam que a limpeza estava no umbral grosso. Ali sim já são as entidades que haviam reencarnado, muitas vezes, não eram mais aquelas que não podiam reencarnar. E foram removidas até limpar o umbral grosso. Lembrando que o umbral grosso é uma parte do umbral. O umbral ainda existe, ainda tem almas nas partes mais intermediárias e superiores, aonde tem muitas almas ainda lá que prestam auxílio e também estão se preparando para reencarnar. Aquelas crianças que estão nascendo hoje, provavelmente estão aqui fazendo o seu trânsito, né? E vão vir, não tem dúvida. Vai chegar o tempo que vai limpar também o umbral mais elevado, porque agora as naves estão substituindo
as colônias espirituais, porque a quarta dimensão, onde está o umbral, vai fechar também, fecha junto com a terceira, pois é parte, né? É um compartimento anexo, né? Então nós vamos ver agora como as coisas vão andar, porque a limpeza começou na parte física por volta ali de 2020, final de 2021, me parece. Eu não guardo muito datas, porque datas não vai servir para nada mesmo. O que vale é a história que fica registrada na nossa consciência, e calendários em breve não existirão mais. Mas foi ali por volta de 2021, eu acho, que começou, foi dito, tem textos escritos lá. É só vasculhar, só que são tantos que eu não lembro títulos, não lembro datas. A limpeza começa na crosta. A limpeza chegou ao seu quintal. Tem vários títulos lá, né? A limpeza agora está aqui, na superfície. Só que essa limpeza também está terminando. Está terminando. Essa limpeza não é assim, vem aqui, recolhe uma caminhonada e leva embora. Não. A limpeza é feita de uma forma que ninguém percebe. Porque vocês sabem que se tem uma quadrilha de salteadores, de ladrões, de criminosos, eles têm um líder. Se aquele líder for derrubado, for eliminado, eles colocam outro imediatamente. Eles já têm tudo pronto. Se tiram um por dia, eles colocam um por dia. Então não termina nunca. Então a forma como que a Aliança da Terra está fazendo essa limpeza, porque essa limpeza aqui na crosta, quem está fazendo é a Aliança da Terra, não é mais os extraterrestres, irmãos galácticos da luz que estavam ali trabalhando. Claro que eles estão ali ajudando em algumas coisas, aonde o humano encarnado não consegue. Sabemos também que dentro da Aliança da Terra existem almas, né? Extraterrestres, nossos amigos, irmãos, que estão encarnados, corporificados, né? Eu diria que estão corporificados, não são encarnados, porque eles não nasceram no ventre de uma mãe, mas estão corporificados como um humano e ninguém percebe, né? Tem sim bastante, muitos, muito mais do que você possa imaginar. Eles estão usando de tecnologias e programações que nós nem conhecemos. Eles estão fazendo substituições, estão fazendo holografias e algumas coisas que a maioria não tem ideia. Então parece que tudo está indo como sempre foi. Está tudo perfeito. Mas quando terminar, porque se tirar um e outros colocam outro, não adianta. Então aquele que é substituído continua fazendo o que o outro fazia, para que não mostre que lá falta uma peça. Então ninguém se importa, está lá ó, o personagem, representante das trevas, fazendo o seu papel, então está tudo certo. A quadrilha não se importa, porque parece que está funcionando. Mas esta remoção está bem, bem no fim. Parece pelas informações, porque a gente não tem as informações reais, porque senão a gente também não consegue guardar esses segredos tão importantes, né? É óbvio que se eu recebo uma informação e me é permitido passar, eu vou passar. E às vezes a gente recebe alguma informação e é tão importante que é difícil de guardar. Então as informações nem sempre são passadas como são de fato, para que não se dê com a língua nos dentes, como se diz, né? Mas algumas dicas agora, essas últimas 2, 3 semanas, estão dizendo que estamos realmente a meses do anúncio do fim da limpeza na crosta terrestre, o fim da cabala escura. O fim dos Illuminati, da máfia khazariana, dá o nome que quiser, globalistas, né? Agora parece que o nome mais correto é os globalistas. Eles eram os representantes encarnados dos trevosos que sempre dominaram a Terra. E eles estão desesperados porque quando acabou aquela
limpeza no astral da Terra, eles pararam de receber informações, atualizações e conselhos, ordens que eles recebiam desses seres extrafísicos. E eles foram preparados, foram instruídos, mas eles não têm novidades mais. Então, eles estão usando de tudo que eles podem para tentar sobreviver. E agora, então, eles estão se mostrando porque eles não têm mais como se esconder. Eles têm que partir para ações que eles precisam se mostrar. E muitas personalidades importantes que existem aqui, né? Existem nesse planeta ainda encarnadas, né? Elas estão apavoradas e começando a se mostrar. E nós vamos conhecer os nomes delas. Não vamos aqui dar nome porque a gente vai errar feio, porque já disse aqui uma vez num texto que nós vamos ter surpresas. Pessoas que a gente achava que era do mal estavam infiltrados lá para remover de dentro para fora o maligno. E pessoas que achávamos que eram boas estavam mascaradas, na verdade, se fazendo bonzinho como o lobo, né? Na história do Chapeuzinho Vermelho, né? Então vamos não julgar, apenas observar, compreender e acreditar que realmente as coisas estão finalizando. Nunca estivemos tão certos do final do velho ciclo como agora. Tudo que nós vemos ali é realmente o desespero daqueles que sabem que não tem mais saída. Como eu escrevi uma vez um texto, a fera está acuada. A fera agora está mais acuada do que nunca. Agora ela está realmente espremida num canto. E ela não tem alternativa a não ser enfrentar, atacar, tentar uma saída. Mas não tem para onde ir. Não tem aonde se esconder, não tem para onde fugir. Vamos ver, sim, tudo o que passou neste tempo todo que a Terra existe como planeta e a humanidade como humanidade. E nós vamos entender que tudo aquilo que foi apresentado e que as cortinas agora se fecham, era, de fato, uma encenação, um teatro da vida que agora, este ato, finaliza. A remoção desses encarnados já está sendo feita, então, há muito tempo, alguns anos já. Vai terminar. Alguns até estão tentando acordos para tentar minimizar, porque na medida que essa alma encarnada, porque essa alma, muitos deles são almas híbridas, tem alguns que são inanimados, como se diz, sem alma, são criações, são clones, são sósias, são sei lá o quê, mas holografias, mas tem sim a maioria desses que estão encarnados, são almas. Que eram almas boas e se deixaram corromper, como se dizia antigamente, venderam a alma para o diabo. E agora vão ter que comprar a alma de volta a duras penas. Vão ter que passar por mundos e mundos e mundos inferiores até se redimirem. Mas se eles aceitam a cooperação, sempre vai haver um atenuante na sua caminhada longa e penosa, porque a lei divina também é muito benevolente, é muito justa. E as almas têm que um dia voltar para a fonte, porque elas são partes da luz da criação e elas precisam ser reintegradas, porque tudo é experiência. O mundo é muito dinâmico. O mundo, quando se fala em mundo, é o cosmo infinito. Ele está em constante movimento, em eterna criação, sem parar. E nós somos os co-criadores, claro que aqui no planeta Terra, na terceira dimensão, não temos consciência disso. Quando se fala da criação, quem cria é a luz, é o amor. Existe a consciência maior, que chamamos de fonte, de Deus, de Criador, mas nós somos partículas dessa consciência, parte dessa consciência, e também somos co-criadores.
Então, a dinâmica da criação, do movimento constante do cosmo infinito, é sim aquilo que as consciências que nós fizemos parte, fizemos, trabalhamos, experienciamos, né? Em dimensões diferentes, em mundos diferentes. E esse mundo diferente agora chega aqui. Fecha essas cortinas do velho tempo, do mundo de provas e expiações, e vamos abrir novamente as cortinas quando o cenário estiver pronto para um novo ato, que será um mundo de regeneração. Neste novo ato vai permanecer aqueles que têm a frequência, aqueles que fizeram, ou então, vamos dizer assim, aqueles que compraram o bilhete, né? Que tem um ingresso pela sua frequência, da sua alma. As últimas cartas dos escuros, então, é a programação. A programação que já estava programado para eles, mas que não está sendo atualizadas. E essa programação, ela não se sustenta, porque não tem frequência. A única coisa que ainda está mantendo a frequência para eles continuar mais um pouquinho é a psique humana que vibra ainda no comando deles. Se deixam manipular, se deixam convencer e se deixam levar pelo medo, pela raiva, pelo ódio, pela competição, pela culpa e por tudo. Tudo aquela energia que sempre alimentou essa raça, que não é humana, porque é uma raça maligna. A raça humana é uma raça benigna, uma raça de luz que veio aqui experienciar. Num mundo de escuridão, com o véu do esquecimento, co-criar, praticamente com um grau de consciência mínimo. Era essa a experiência dos humanos, mas infelizmente, ou felizmente, porque daí, como sempre se diz, essa escola ficou ainda mais interessante, que quanto mais difícil é a escola, mais graduado sai o aluno depois de aprovado, né? Então, agora, a programação dos dominadores do mundo não se atualiza mais e vai se dissolver por si só. Também poderíamos dizer que vai se dissolver pela luz. A luz dissolve, porque a luz é força, a luz é energia poderosa de criação, que tudo cria e transforma. A luz também é amor. E é a única energia que vai permanecer aqui, neste planeta que agora ressurge das suas próprias cinzas. Porque assim estava escrito por quem idealizou, programou, criou, arquitetou este planeta chamado Terra. As cortinas se fecham agora. Vamos ver isso em muito pouco tempo. Mas não vamos criar expectativa para não sair da nossa concentração, né? Vamos apenas confiar, porque as coisas já estão finalizadas. Porque antes de acontecer aqui, já aconteceram. Nos níveis mais elevados de consciência, é como eu sempre digo, é você assistir não sei como é que se chama, acho que um videoclipe, sei lá o quê, de um jogo de futebol que aconteceu ontem, foi gravado e você não sabe o resultado, mas você vai assistir agora e parece que está sendo jogado neste momento. Mas na verdade já foi jogado ontem, já se sabe o resultado. Quer dizer, você talvez não saiba, mas os outros sabem. E assim também é o um mundo chamado Terra. Tudo já aconteceu, mas nós ainda não temos a informação, então nós achamos que está ainda acontecendo. Não, já terminou. Já terminou. E não faz pouco tempo. É um bom tempo. Mas nós temos que viver como se é real, porque é assim que é, né? Senão não tem graça. Se eu já sei o resultado do jogo de ontem, eu não preciso nem assistir o vídeo, né?
A reprise. Porque não tem graça. É que nem alguém te contar o final de um filme, o final de um livro, você perde a graça, né? Então estamos agora vendo um novo cenário que já vai surgir. Vamos confiar. Não entregue o teu poder para aquele que quer te dominar. Seria uma pena. Então agora eu vos deixo. Um abraço de luz em cada um de vocês. Namastê.